Fazer o quê? Opa, e aí, Draka? Eu já marquei o mod de vocês, né? Dos bichinhos. E pelo visto, então, você fez o um marco aí que libera a galera. Coloque isso aqui. Pilar de crânios. Quando a bagagem de troféus de um cavaleiro do caos é grande demais, faz-se necessária uma estrutura fixa feita de ossos e crânios. Muito bueno. Valente. O que tem nesse cara aqui? Besteiro, cavaleiro do sol ardente. A Bechafen tá bem fraca. Subir aqui pra gente pro castelo Von Hawken pra devastar. Esses caras aqui provavelmente vão querer libertar a facção, algo do tipo. Qualquer coisa a gente alcança eles no próximo turno. Açúcar, a gente pode. Eu tô tentando passar a área pra Bechafen, né? Se eu não defender aqui que leve, pode ser que eles libertem a facção, então vamos ficar aqui. Já que os Barrison Link se mataram. Tá bloqueado exército, usa nesse cara aqui. Apareceu outro exército aqui do. Dois exércitos de Midland que podem atacar os um. Mas não tá muito forte. O problema é que se atacar esses três, depois atacar esse. Aí vai ser um problema. Vou até gastar um pouco aqui as marcas. Marca de Nurgle. Marca de Nurgle faz o que aqui? Resistência a ataque da distância, né? Ataque de veneno. Beleza. O general tem 6 esposas e quase 20 filhos. Isso não faz sentido. Oxi, mas as avós da geração passada, velho. A galera que nasceu lá nos anos 90 tinha 15 filhos cada uma, velho. Faz sentido pra caralho isso aí, velho. Peguei a ideia das rifas. Acho que eu não vou colocar não, mas já tem muita coisa pra ganhar ponto já, velho. É, se eu brigar aqui com o Zoom. Não, recua. Tem muita gente já pra brigar, velho. Tá, eles não alcançam de novo, felizmente. Então você tem que me preocupar com os heróis de Midland agora. Daqui a pouco o passaralho chega ali pra acabar com essa festa do Império. Cinquenta% do Nordeste tem o DNA da minha avó, caralho. Da minha bisavó, na real. Brabo, hein? A Draka vai querer encarar o Sartorel aqui com esses exércitos de monstrinhos dela. Ok. Então, vamos lá chutar uns espíritos da floresta. É bicho pra todo lado, velho. Mas ainda bem que a gente tem bastante. Bastante cara de alabarda pra segurar eles. Eu até acho que colocar vocês aqui na real, porque a gente não precisa ir pra cima deles, quem tá atacando é eles, né? E a gente coloca os caras de alabarda aqui, ó. Vou montar umas maginhárias, provavelmente. Ah, minha cavalaria pode ficar escondida aqui atrás. Chosen of the Gods.
Bora. Vocês têm arqueiros? As dríades colocaram no outro mod? As dríades de arco e flecha? Ah, porque eu não escrevi nesse mod à parte. Algum mod incorporou. As dríades de arco e flecha. Tem o Coedio lá também, ele tem a Banha da Perdição, eu acho. Yep, Banha da Perdição. Vocês conseguem segurar aí bravamente o que eles jogar na gente, velho. Espera, né? Vem pra cá vocês, a gente precisa pegar aquelas dreads ali, ó. Traz mais aí na minha linha de frente, vambora. Tem que bater bastante gente. Dragão da floresta aqui, muita gente aqui, viu? Espero só cair minhas magias de. Eles usam alguma coisa que aumentou a recarga das minhas habilidades. Espero só cair as magias em área ali na galera. Tem um monte de herói aqui no meio. Vai atrás das dreads, vai atrás das dreads. Começa a festa. Tem um monte de herói brigando. Fica difícil, mano. Nossa, os caras ficou tudo preso. Nossa! Sai daí, sai daí, sai daí. Tem muito herói brigando aí no meio, velho. Mas a linha de frente eles não derrubam da gente, não. Vai derrubar essa minha árvore aqui, ajudar. Mais alguma coisa que foi jogada para aumentar a recarga das habilidades aí. Volta aqui vocês se possível, não quero perder meus escolhidos. Por mais que eu ande aqui, não consigo fugir com a cavalaria não, velho. Tem muita gente atrás deles, velho. É porco, é cavalo, é águia. Inches, many glory. Corre galera, corre galera. Por favor. Eu preciso ajudar a derrubar esse monte de minha árvore que tá aqui no meio. É louco, velho. Os outros nem são tão rápidos assim, não sei como é que eles estão alcançando toda vez aquela cavalaria minha, mas tudo bem. Seu Torel tá brigando com muita gente aí também. Ready! All will
foda-se, velho. Fica brigando até a morte aí. Não tem condições não, velho. Falou, Rafael, boa noite, até mais. Cavalaria completamente pega por animaizinho da floresta. Aqui é a própria Draika, né? A Draika não conta como monstro grande. Sai daqui você. Já uma árvore, meus amigos. Vamos daqui com esses arbóreos. Coelho caiu? Eu tinha visto o coelho. Está em algum lugar. Vem pra cá vocês. Sartorael, vamos mandar aqui, ó. Na verdade, manda aqui. Então, os homens árvores já estão correndo aqui, a maioria deles. A Draika está quase morta. Vamos lá agora do outro lado ali, ó. Se conseguir voltar aqui, ótimo. Pega esse espectro tronco aqui, velho. Mete o pé, Gagão, vambora. É bastante homem árvore os deles, né, velho? Mesmo com um monte de alabardo, os alabardo tá até que boa aqui, né? Mas mesmo assim é muito monstro, velho. Melhor de monstro é difícil de cuidar com qualquer composição, velho. O cara tá inabalável, por algum motivo. Fala aí, Fitch, boa noite.
Morreu. Já fez exército full dragão. Não, porque não tem graça, velho. Tem que tirar a velocidade, né? Matar o máximo desses heróis que eu conseguir. Adoraria ter cavalaria pra perseguir, mas usar ela na batalha foi um erro ali. Devia ter usado guardado pra perseguir. Eu achei que eles iam apanhar tanto pros milhões de bichinhos que tinha pra atacar a gente. Beleza, perdemos um Cavaleiro do Caos. Tamo bem. Morremos, mas passamos bem. A Draca tá me dando motivo pra ir atrás dela primeiro, pelo visto. Agora vem os três exércitos de Midland pra cima do Zoom. Se prepara, Zoom. E mesmo que você ganhe essa batalha, ainda tem o exército de Ostermark, que vai querer vir atrás de você. Tá. Tem seis baterias de foguete, bastante espingardeiro. A gente tem cavalaria pra perseguir essa galera, né? Mas vamos tomar cuidado. Acho que vai aparecer um reforço atrás da gente, porque teve um que apareceu, que veio atrás da reforço. Então, menos mal. Salvou? Essa marca de Nurgle dá veneno, né? Coloca procedimento renomado aqui, que vai dar dano em área. Mano, por algum motivo os alertas não estão aparecendo na minha live, é isso? Ou eu tô muito doido? É, um reforço deles vai aparecer atrás da gente, como eu falei. É bom que a gente já pode eliminar ele de cara já. Antes que o resto apareça pra encher o saco. Tem que deixar a cavalaria bem escondidinha. Pra quando a bateria de foguetes dele der um mole, a gente pegar ela sozinho. Pega essa galera aqui. A ação já está quase aqui. Pega essa galera aqui agora. Estão dando fogo amigo, velho. Tentando atirar na gente. Sanduíche nesses caras aqui. Os arqueiros aqui estão quase. Inclusive, acho que a bateria de foguete deles já está atirando. Certo? Não, é o morteiro.
O carroção de guerra. Inclusive o carroção de guerra conseguiu fugir aqui do outro lado. Como? Não sei. Ok, se já tá atirando, é hora da gente avançar. Vocês podem vir aqui por trás, porque se o exército dele está ali, é que a artilharia dele está sozinha. Vem pra cá. Vamos pegar aqueles caras de lança-granada que a gente tá tomando muita bala. Cavaleiro do Lobo Branco aqui. Vou dar uma ajuda aqui, Zoom. Acho que seu exército vai morrer, viu, Zoom? Sinto te dizer, velho. Três exércitos de Midas pra gente matar aqui agora, mais o de Ostermark depois, velho. Não vai dar. Chegamos na artilharia, chegamos. Essa anãozinha põe pra caramba aqui. Estou caçando o carinha aqui loucamente. Vocês podem ir pra cá. Termina logo de pegar essa galera aqui, velho. Meus objetos que daria uma bom dano. Não vou dar em nada. Eles estão todos mortos. Se é que a gente sobreviver nessa batalha ainda, que já seria um milagre. O mago que vai morrer. Tá sendo perseguido loucamente pelos caras, velho. Com razão, né? Vocês foram interceptados. Vem pra cá. Deixa só um de vocês aqui. Tentando neutralizar duas artilharias aqui de morteiro deles. Bode de fugir da gente, tem uma cavalaria enchendo meu saco ali. This is fine, this is fine. Lost! Harder! Undivided! Running!
triste vida de jogar com caos e 57 stacks pra enfrentar. Falei que provavelmente eu saberia onde aqueles exércitos estariam se eu estivesse jogando direto, né? Mas aí fiquei uns dias sem jogar, no caso acho que dois, um dia, sei lá. Aí já esqueci como é que tá o mapa da situação aqui. Aqui seria muito útil. Vamos lembrar que tinha aquele exército ali em cima. Eu tô cercado de cavaleiros do White Wolf, porque os caras não podem jeito nenhum. Já dá F pra esse exército aqui já, mas não dá F. Mais um erro cometido aí, por não saber onde esse cara tá. Padrão. Uma campanha chata da porra. Por que eu fui querer jogar de caos mesmo? Nem lembro. Devia ter pegado o Norsk só pra voltar. O Zoom vai morrer pra cavalaria ali. Ele tá preso, não tem o que fazer então. Apenas F. Aí, morreu o Zoom. É muito chato jogar de caos, cara. Eu não sei nem porque eu aceitei, velho. Nossa, cara, é mais fácil defender Norsk do que defender de caos, velho. Caos é legal de enfrentar, jogar. Dá não, velho. Já perdi o herói também. Fomos de base. Mas eu tô indo pra frente destruindo tudo. O problema não é esse. Tô falando, defender não é defender povoado, é o que eu tô falando. É defender a sua posição se preciso. Porque aqui com o caos você não tem nenhum território pra segurar. Tipo, você até consegue pegar, né? Com o mod que eu tô usando, mas. O que eu tô dizendo é basicamente: você pega um povoado e devasta. Aí vai outra facção coloniza. Aí você perde mais um turno parado que você teve que devastar de novo. Aí no tempo que você devastou, já montaram mais dois full stack e tá na sua porta. Então nesse ponto é muito mais fácil de Norsk. Acabou. Show de bola. Cinquenta e sete artilharias atirando a gente, velho. Mesmo neutralizando a maioria delas, fizeram a festa. Adeus, um. Você lutou bravamente o máximo que você pôde. Parabéns. Olha lá. Devastores, vem, coloniza. Opa, ainda bem que os caras veio que se matar pra cima de mim, né? É mesmo que a gente ganhasse aquela ali, a gente morria pra Ostermark. É que esse exército tava escondido aqui em cima, aí. Dormi no ponto, achei que só tinha o de Ostermark. É Norge, onde tá em Norska. É bizarro, mano. A Order Tide, cara, é um negócio que tinha que ser estudado. Os caras tinham que pegar simplesmente o script da Order Tide e trocar. Então assim, ó, agora vocês são a facção do mal. Porque, cara, a Order Tide invade muito melhor que Norska. É realmente uma coisa impressionante. Norska fica parada, olhando todo mundo entrando na cidade deles. Acho que vou atacar o Sartorel. Lembrando que tem um full stack de Ostermark lá em cima, hein? E eles têm duas cidades. E olha aqui. Mais dois exércitos. É um ligeiro exército? É, mas. Ainda assim, um exército. Você fica aqui atrás. Chosen! Vou ficar vocês aqui.
that is for that glory. For the Chaos Gods. What do the gods desire? Cavalaria, se de alguma forma milagrosa conseguirem ser utilizadas nessa batalha, eu ficaria muito feliz. Partiu tomar flecha. Levanta esse escudo, vambora. Deixa vocês brigando com a mesma unidade, que aí vocês não tem mais chance. Pega esses caras aqui. E começou as maginhadas. Vem pra cá, vai, cavalaria. Me ajuda a pegar essa galera aqui rápido. Eles perseguindo aí. Cavalaria, vem pra cá, que os caras já correu de vez aí. Pega essa galera aqui. Tá aí, arqueiros, galera. Vai atacar eles aqui. Pega essa galera aqui. Ajuda os caras até a linha de chegada lá. Eu sempre faço bastante live assim, hoje foi uma ocasião especial, Zen. Cara, hoje é sábado, né? Então sábado normalmente a gente faz bastante live, quando dá.
Mas o normal é pelo menos umas 6 horas agora que eu tô de férias, vai. Sai daí que tem um piqueiro. E aí, André, boa noite. Beleza? Tá, agora pode voltar pra cá. Para de mexer o saco, Aster Mark. Saia daqui. Caraca, funcionou. Mas não é legal o bot, velho. Só vocês entrarem lá na taverna musical do Discord e dar play lá, velho. Não precisa tocar música na live não pra vocês ouvirem, velho. Oxi. Liga o bot. Esse cara acha que, que é Varzek aqui agora. Surpresa com a capacidade de Astermark de montar exército com duas mini cidades, não é nem cidade principal, velho. É duas mini cidades e eles estão com isso aqui de exército. É, pra quem tava com 7 entidades, tem que se matar bem, cavalaria. Agora eu adoraria poder ter um turno de reposição com o Sartorel, se possível. Quanto tem isso aqui? 10. Talvez dê pra alcançar. Poxa, os caras se jogou na minha infantaria do nada. Não tá, né? Boa. Vamos matar os prisioneiros aqui. Se vier mais um full stack me atacar, eu vou tiltar. Vou tiltarei real. Olha o cara fazendo guarda pro Boris, né, velho? Mano, olha esse nível de inteligência da máquina, velho. Os caras veio fazer escolta, velho. Aonde com um aliado o senhor já fez isso? Fazendo escolta. Olha eu perdendo meu vassalo, que vai ser confederado agora. Observe. Plou, confederado. Pronto. Mais um vassalo que eu perco porque todos eles são inúteis. Que morram todos, eu realmente tô dando a mínima. É muito inútil, velho.
Na passagem de turno, o FPS caiu pra 48 e 30 por aí, velho. Complicated. Destruidor de Dríades. Nem mesmo a mata bélica mais amarga da floresta foi páreo para você. A Urze Mestre da Aflição foi derrotada e seu espírito cheio de ódio foi apagado deste mundo. Derrotou Draika. Imune a desgaste em Atelore na Floresta Desperta. Ordem Pública menos 5. Ok? Achei bufar as crias do caos seria uma boa. É, bufar os cavaleiros do caos também, que eu vou ter mais cavaleiros do caos que cria do caos. Qual que é esse aqui, vai? Velocidade e malícia. Os mais dignos da vanguarda do caos recebem bênçãos avançadíssimas que lhes permitem correr mais rápido e por mais tempo. Resistência a projétil mais 15%, velocidade mais 10%, bônus de investida mais 12% para os cavaleiros de nível 7 ou superior aí. É, consegui ter um turno de reposição, ainda bem. Eu perdi alguma unidade por completo. Qual que foi? Um cavaleiro. Passei pra Bechafen, tem 3 full stacks do Império me esperando. Não que aqui embaixo não tenha, mas. Aí embaixo vai estar um pouquinho pior. Tem 18 na guarnição de Essen, muito bom. Esse cara tem uma cidade. Que pegou Skaven? Que porra aconteceu? Tem que voltar para repor, não adianta aí me jogar em cima dos caras. É o Kazrak que tá aqui na real. Eu cliquei ali, ele falou. Aí eu aproveito e troco por esse daqui, ó. Os status comparando. Esse aqui ele tem um charge maior, bem maior. Mas ele tanca menos no corpo a corpo. We shall weave the fates. Yes. No. Need a boon. Bring them to ruin. Cara, acho que eu vou encarar esses dois aqui porque tá bem fraco os dois. Estão bem machucados. Vambora. Recuar depois e repor. Esse fica aqui. What? Chaos Marauders! Yes! Marauder Horseman! We serve the gods! Ok, vambora. Bora que os caras vão ser presos num sanduíche lá. Nossa, tem um lugar perfeito para jogar uma transmutação final ali, se conseguir ficar perto. Oxi, oxi, quem está tão atrás? Os demonetes podem ir brincando lá já na linha de frente. Eu ia adorar se eles parassem de sumir na floresta. Ei,
Essa bateria de foguetes aqui. Absolute. See who wields true power. Give us carnage. Chaos marauders. For the Blood God. Don't stop until they're all dead. At once. Run! Talak, indeed. Sorcerer of Chaos. Vou juntar para a transmutação final que vale a pena. Você pode ir para cá, minha filha. Cachorrada, vem para cá. Vamos pegar essa galera que está fugindo aqui atrás, ó. Mutação final quase liberando. Quanto que eu preciso? 16? Marauder Horseman! Corn Divan! Kill them! Going! I will see to it! I will see them burn! They will succumb! Cadê 16? 16? Take this, mortals! Como assim atrapalhou o cast? Aí, infelizmente os dois estão em marcha, não preciso perseguir ninguém. Vamos matar os prisioneiros. Armadura do Aço Prateado. Essa reluzente armadura completa de prata é leve, mas ainda confere ao portador bastante proteção. Sem dúvidas é a marca de artifício élfico. Ok, bom agressor, um bom ataque que é guerreiros experientes e superioridade numérica. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Liderança mais 3 ao atacar, dimensão da aura de liderança mais 20% ao atacar. Esse que a gente já leu também, agora a infantaria cansa menos. Já terminei de matar esse cara aqui. Ok. Pingente Depenador de Pomos. O usuário desse pingente bizarro é desprotegido sobrenaturalmente contra ataques de criaturas voadoras. Ah, tá. Vamos colocar aqui agora, buffar a infantaria. O cara não devastar, eu devasto. Quanto a gente pode recrutar? 3. Lá vamos nós, né, velho? Os outros dois heróis estão machucados. Né? Não basta ser bombardeado de. De exército, eu tô sendo bombardeado de herói ferindo meus heróis. Da hora a vida de jogar com o caos. Tem que montar outro exército, né? Então, bora. Ah, dá vontade de chamar um desses caras lendários, viu? Só pra botar ordem na casa, velho. Sério. Eu falei que não ia tocar em vocês, meus caros anõezinhos do caos, mas acho que eu vou fazer um exército com vocês, velho. Só porque nós vamos liberar essas unidades. Não ia tocar em vocês, mas agora eu vou.
Vocês que vão botar ordem, todo mundo aqui. Eu vou tirar essa construção. Se bem que nem precisa tirar, mas eu preciso de 4 de crescimento para liberar a primeira construção dos Anéis do Caos. E aí a gente começa a arregaçar tudo. Então por enquanto eu não tenho nomes de carinha aqui, gente. Se alguém quiser mandar, vontade. Feiticeiro do Fogo, esse aqui? Pérfido de Dominação Infernal. Eu vi que tinha um de Karsla aqui que você mandou. Esse aqui eu lembro do co-op, só esse que estava aqui. Mas tem aí o... se você lembrar o nome dele, fala aí que eu coloco. Ok, tem 3 mil caveiras pra gastar, velho. Daria pra pegar... Crias do Caos no lugar dessa galera aqui. Quanto demora pra recrutar uma Cria do Caos? 4? Vambora. Lista ali, Matheus, não, realmente não tava ali, mano. Eu fui direto no pedindo herói. Dark Crawl, ok. Da hora que o dinheiro, embora esteja negativo, não dá ruim, é porque ganha muito dinheiro devastando e spoiler pós-batalha, velho. Caos e Norska ganha muito dinheiro de pós-batalha. E a renda negativa foi padrão, velho. Iogurte de graviola. É gostoso, é branco e é espesso, ok. Aí vocês facilitam muito pra mim falar, foi isso que ela disse. Meu vassalo de Nurgle tá fazendo exército lá embaixo. Pau comendo aqui em cima, o cara tá lá embaixo brincando. Tu já teve algum vassalo que não foi uma completa perda de tempo? Cara, lembrando assim de cabeça, eu te falo que não, mas já tive alguns bons vassalos, velho. É que realmente não lembro como no, quais pra falar assim exatamente o que eles fizeram, mas eu já tive bons vassalos. É, na campanha do Rei da Tumba, por exemplo. Eu fiz uma campanha de Rei da Tumba, que os Rei da Tumba, pra você que ainda não jogou Warhammer, eles não tem custo nenhum de manter a unidade no exército. Eu tava jogando de Cetra, eu transformei todas as outras facções de Rei da Tumba em vassalo, então eu tinha todos os meus vassalos sem custo nenhum pra montar exército. Eu basicamente a gente fez uma invasão de mortos-vivos. Acho que essa foi a única campanha que prestou, velho. Vassalo. Até qual que é a marca dos Lanesh para as Crias do Caos? Velocidade, redução da perda de vigor. Vambora. Aqui tem que tomar muito cuidado para onde que a gente vai agora, porque o Império tá como, né, velho? Na fúria marcando caixão aqui. Como é que é o nome que o Matheus mandou ali? Só um segundo.
Cadê? Darkrai. Aí dá pra construir isso aqui agora. E aí sim a gente vai começar a montar exército pra ele. Esse aqui voltou também pra ser scout. Você aqui, meu consagrado, vamos descer pra cá. Já que eu não estou vendo nenhum exército aqui. Açúcar. Se a gente for ali pra Helmut, vai ter um exército full no próximo turno. Deixar, eles estão recrutando bastante coisa. Inclusive tá reduzindo bastante custo de recrutamento pra eles, quase daquele marco. Mas o único que vai conseguir destruir aquela parada ali vai ser o próprio Sartorael, quando terminar de recrutar. A gente poderia subir e passar aqui pra Erengrad de novo, né? Tirar algumas cidades do Império ali. Fazer isso. Eu queria trocar esses outros dois aqui por canhão, mas vai demorar pra pegar o canhão, né? Que agora precisa de 8 de crescimento, até chegar lá vai demorar um bocadinho. Aqui já tá todo mundo que eu posso buffar com essas melhorias. É isso. Malekith sem nada pra fazer, né? Um vórtice inteiro pra atacar. Esse Malekith para e pensa. Norska parece uma opção viável, né? Por que eu vou atacar o vórtice, que é basicamente o que eu faço? Não, Malekith quer atacar. Olha o tanto que esse Helmut andou. Meu amigo. Parece até piada. O cara atravessou um mapa só. Eu vou lutar, meu querido. Vamos lá, Azarik. Azik, na verdade, né? Não, é Azarik mesmo. Tá, vocês fica aqui. Vocês aqui. Vocês aqui. Esse passado já tem transmutação final, né? Praticamente todo o exército dele tá vindo ali do fundo. Passarada de Norska aí pra quem nunca viu ele, né? Um pouquinho diferente do Sartorael, ele é mais azul. Mas ainda assim é muito bonitinho. Vai ele chutar o Gandalf, passaralho. Opa! Aí o comitê de boas-vindas foi muito bom, né? Vamos lá incomodar os caras. Os caras de Sword Dance são de infantaria, né? Ainda assim não é bom jogar minha cavalaria lá não, pra se matar, velho.
cara é bem feliz de tirar esse full stack do Império, viu? Votação final aí, delícia pra vocês. Cavaleiros do Caos se aproximando pelo flanco direito. Brabos. Volta aqui vocês. Pontinhas, acho que não precisa, joga essa aqui mesmo. Mais barato e dano é muito bom também. Tributo do Helmut e tiramos aí um stack do Império, muito bom. Chatonildos, deixa nem eu recrutar em paz.